Eles amam o samba, mas odeiam o batuque do brasileiro que bate de frente. Amam o futebol, mas não suportam quando o brasileiro dribla a miséria e vira referência fora do campo. Exaltam a Amazônia como o pulmão do mundo, mas tentam asfixiar a voz de quem nasceu lá. A verdade, o mundo quer tudo do Brasil, menos o brasileiro. Querem a festa, mas não o dono da casa. Querem a cor, mas não a pele. Querem o talento, mas não o nome que assina. E isso não é coincidência, é projeto. É fascinante como um povo pode ser desejado em partes. A música sim, a dança sim, a ginga sim, mas a presença não. A cabeça pensante não. A identidade firme jamais. Porque um brasileiro com consciência de si é uma ameaça à hierarquia imaginária de quem se acha dono do planeta. Um brasileiro que se impõe, que fala com clareza, que cobra respeito, esse não pode existir, porque quebra o jogo. E o jogo sempre foi armado. Eles querem o brasileiro no Museu da Cultura, não na capa da Forbes. Preferem ver o Neymar lesionado do que ganhando mais que os ídolos deles. Preferem ver a Anitta dançando do que falando. Se o brasileiro sobe demais, tentam puxar pela raiz e depois ainda fazem piada com a floresta. Mas quando o gringo vem ao Brasil e chuta uma bola num comercial ou grava um clipe dançando desengonçado, aí é intercâmbio cultural. Se for branco e sem noção, então, é fofo. O racismo e a xenofobia contra brasileiros são tão bem maquiados que viraram estética. Ai, amo o Brasil, mas odeio os brasileiros. Essa frase já virou um bordão em boca suja de gente que consome nosso país como um produto exótico. Como se o Brasil fosse um zoológico tropical feito para ser admirado à distância. Enquanto a gente canta, eles lucram. Enquanto a gente sofre, eles escrevem teses. Enquanto a gente tenta sobreviver com dignidade, eles distribuem likes e risadas, como se nossa dor fosse entretenimento. E o brasileiro ainda tem que sorrir, porque se reage, vira agressivo. Se critica, é ingrato. Se reclama, é vitimista. Mas se cala, continua sendo humilhado. Eles aplaudem o carnaval, mas só se o dançarino for pobre, quase nu e calado. Aplaudem a favela, mas só se for de drone, com filtro vintage e legenda romântica. O pobre brasileiro só é exaltado quando está desarmado. Só é valorizado quando é inofensivo, decorativo, folclórico. Se ousar sair do papel de coadjuvante, começa a incomodar. Eles dizem, amei o Brasil, mas o que amaram foi a sensação de estar por cima. A liberdade de tratar o país como um parquinho, onde podem ser reis por uma semana sem o peso da própria mediocridade. Porque aqui eles podem bancar o herói, enquanto nos seus países são só mais um Zé Ninguém com um passaporte. O Brasil é o playground exótico do mundo branco entediado. E o brasileiro é o palhaço involuntário, o mascote desconfortável que deve sempre agradecer pela oportunidade de ser explorado. Mas quando alguém rompe esse ciclo, quando um brasileiro pisa em solo estrangeiro com competência, elegância, firmeza, o sistema dá um tilt. A piada perde a graça, a marionete cortou os fios. E aí, eles não sabem o que fazer. Então reagem com desprezo, com bloqueio, com piadas mal disfarçadas de análise cultural. Porque o que realmente dói neles não é a nossa presença, é a nossa ascensão. Querem nossa cultura sem nosso povo, querem nossa energia sem nossa identidade, querem o samba sem o sangue, o futebol sem a favela, a Amazônia sem os caboclos, a arte sem a dor que a criou. E isso não é admiração, é saque disfarçado, apropriação seletiva, é um estupro cultural com cara de elogio. E a gente engoliu isso por décadas, rindo, se orgulhando de ser amado lá fora. Mas o amor que rejeita quem você é não é amor, é dominação. O brasileiro bem-sucedido é a prova viva de que eles estavam errados, que o jeitinho era sobrevivência, não falha, que a alegria era resistência, não ignorância, que a dança era linguagem, não distração. Cada brasileiro que vence desmonta uma narrativa secular de somos inferiores, atrasados, exóticos. E eles sabem disso. Por isso nos toleram apenas quando estamos quietos, suando, sorrindo sem resposta. Mas agora é diferente. O brasileiro está aprendendo a falar a própria verdade com dentes à mostras. Está cansado de dançar para a plateia que aplaude com desprezo. Está pronto para jogar o jogo deles e vencer. Sem pedir permissão, sem baixar o tom, sem agradecer pelo que é nosso. E se isso incomodar, ótimo. Quem foi acostumado a ver o Brasil como tapete vai ter que reaprender a caminhar sem pisar.
porque no fim das contas é isso que eles mais temem, que o Brasil não precise mais deles, que pare de pedir aplauso, que pare de implorar atenção, que olhe nos olhos e diga: agora quem dita o ritmo sou eu, e nesse ritmo não cabe mais arrogância colonial, nem piada disfarçada, nem elogio envenenado. O show acabou, o palco é nosso, e quem quiser assistir, sente direito, fecha a boca e presta atenção.